Seu Nonô! Seu Nonô! Seu Nonô! Ué? Elisa! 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 Elisa, eu não acho seu pai. O quê? Ele não tá em lugar nenhum. Você já procurou no jardim? São 11 horas da noite, o que queria fazer no jardim? Seu Nonô sumiu. Ai, meu Deus, vamos lá. Vamos, vamos embora. Vem. Elisa, vamos. Vai. Calma, calma, calma. Oh, olha só, as meninas acordadas até agora. Vão a algum baile? O papai desapareceu, Tomás. Sumiu. No quintal, Frozinho. Eu já procurei lá, não tá. Mas como sumiu? Peraí, quando é que vocês sentiram falta dele? Faz uns 15 minutos. Olha, não sei não. Pra mim ele foi pra rua. Fazer o que na rua? Eu sei lá. Seu Nonô é biruta e não é a primeira vez que ele desaparece. Peraí, ele tomou alguma coisa, alguma bebida? Não, não bebeu nada. Ah, fiquem calmas, tudo bem, eu vou dar uma voltinha. Encontro o seu Nonô e trago pra casa, tá bom? Até já. Onde está a lanterna, Frozina? Vamos procurar no quintal. Eu já procurei, não tá lá. Ah, quem sabe? Vamos lá. Agora vamos ver outra vez, sei lá. Todo mundo na cidade fala que seu Nonô tem dinheiro. Sequestraram ele! Chama a polícia!